hoje eu te trouxe para Ipiranga, interior do estado do Paraná. E eu te trouxe até aqui para te apresentar a história de vida da Adriana, associada da obra Evangelizar é Preciso há mais ou menos 2 anos. Ela conheceu essa obra em um momento muito, muito difícil. Ela estava com suspeita de câncer em 4 partes do corpo. Foi quando ela entrou no carro, ligou o rádio e ouviu o padre Reginaldo Manzotti falando diretamente ao coração dela. Vamos conhecer agora a história de vida dessa mulher de Deus. Vamos lá? Olá, licença. Oi. E aí, Adriana, tudo bem? Tudo bem. Tudo bem, graças tudo a Deus. Bom, seus pais ali? Sim. Tudo bem com vocês? Regina e Valdemar. Tudo bem com a senhora? E Francine. Tudo bem, Francine? Tudo bem. Adriana. Oi. Então viemos aqui contar a sua história. Me conte, Adriana, como você conheceu a obra Evangelizar? Eu tive uns problemas de saúde, né? E tive que fazer uma biópsia, estava esperando o resultado dessa biópsia. Estava nos dias assim, bem assim que a gente fica meio desesperado. E liguei o rádio. E o padre Reginaldo estava falando sobre isso. Você que está esperando o resultado de uma biópsia, você que está passando por um tratamento, um problema difícil, escute. E começou a falar tudo o que estava acontecendo comigo. Eu estava com a minha filha dentro do carro. E a gente começou a ouvir. Ela falou, mãe, é para você. Eu tinha tido um diagnóstico de câncer em 3 lugares. No alto da vagina, no intestino grosso e delgado e na bexiga. Imagina o teu coração como ficou nesse momento. Sim, eu fiquei num desespero porque o médico olhou para mim, o médico de Curitiba, olhou para mim e falou, é só rezando e é uma luta contra o tempo. Eu vim de lá, eu parei de comer, eu parei de dormir. Em uma semana eu perdi 8 quilos, sabe? Naquele desespero, mas sempre com fé. E quando eu comecei a ouvir o padre Reginaldo, eu disse, mas meu Deus, ainda há uma solução, né? E eu vou começar a rezar. E comecei a rezar e comecei com o pai e a mãe, sabe, sempre. Falei, agora nós vamos lá em Curitiba. Aí foi quando a gente conheceu, não tive a oportunidade de conhecer o padre Reginaldo aquele dia. Eu conheci depois, uma próxima vez que a gente for, e ali eu me apeguei. Eu fiz um propósito que eu pudesse ajudar pessoas carentes, pessoas com câncer, sabe? Eu tenho aqui a loja, tenho o salão, e eu fiz um Whats. E através disso, cada vez que, até ela é uma das pessoas que colabora, hoje eu preciso de alimento para levar para uma pessoa com câncer, vai lá. Hoje eu preciso de fralda descartável. Toda vez que eu vou lá na igreja do padre, a gente leva fralda descartável, a gente leva alimento, sabe? Então toda vez que a pessoa precisa, eu vou, eu faço esse intuito, eu tenho várias clientes aqui que ajudam, sabe? E através daí a gente esperei o resultado da biópsia, o qual deu que era tudo benigno, sabe? E ali eu fui escutando o padre Reginaldo e a gente foi se apegando. E através dali que eu fui fazendo assim um intuito de ajudar, sabe? E o que a gente pode ajudar agora? As pessoas carentes, crianças com câncer, né? Nós temos até 2 meninos aqui, pode ser adulto, pessoa necessitada, a gente está fazendo. E sempre aqui, através daqui, eu vou conseguindo outras pessoas para entrar na obra, sabe? E eu posso afirmar para quem está em casa agora nos acompanhando que foi acompanhar a obra Evangelizar e te deu força para viver? Sim, sim, bastante. Bastante, bastante. Foi ali que eu me apeguei bastante. E hoje em dia você leva aqui no seu comércio, no seu local de trabalho, essa vida cristã. Isso. Uhum. O que eu posso, assim, né? A gente pode conversar com as pessoas, a gente fala, porque aqui em Ipiranga, o pessoal tudo, sabe, gosta muito do padre Reginaldo. E me conta uma coisa, missa, como que é? As pessoas têm ido mais à missa, porque o padre Reginaldo sempre cobra, né? Sim. Ele fala que é cristão, vai à missa nos domingos. E essa realidade tem mudado? A comunidade tem estado mais integrada? Tem estado mais integrada. Ontem eu estava conversando com meu esposo, o pessoal pede para fazer caravana, para levar eles para Curitiba, lá na conhecer o padre Reginaldo, sabe? Adriana, vou fazer uma pergunta agora que eu peço que você me responda do fundo do seu coração. Tá. Hoje em dia você é feliz? Eu sou. Por quê? Não sei te dizer, eu acho que muita coisa mudou na minha vida. Precisei passar por um problema bem difícil para dar mais valor às coisas, para aprender a dar mais valor, né? Muita coisa eu fazia errado. E através daí eu melhorei bastante. E essa mudança veio através da obra? Sim. Do padre Reginaldo? Sim. Essa obra transforma vidas, né, Adriana? Transforma. Transforma bastante. Transformou a sua e eu tenho certeza que pode transformar
de a vida de quem está em casa também. De muita gente, verdade. E através dos meios de comunicação, né? É sempre bom reforçar para quem está em casa, que é sempre através do meio de comunicação que nós levamos a palavra de Deus, que nós levamos esse conforto. E é importante que essa obra continue, né, Adriana? É importante, é importante. Aqui tem a cidade de Ipiranga, gente, tem mais ou menos 18 mil habitantes. E essa obra, ela acaba trazendo a religiosidade de todos os cantos do Brasil para esse povoado. Eu acredito, vocês que moram aqui, por favor, me confirmem ou não, eu acredito que essa obra faz as pessoas reviverem a fé, reforça a fé, principalmente de cidades como essa, cidades do interior, cidades pequenas. Isso. É isso mesmo? É isso mesmo, né, Fran? Com certeza. Eu não sabia que ela não era associada. Acabei de perguntar, ela falou que não era. Vai ser mais uma associada. Nós conseguimos mais uma. Vai se associar. Aqui eu acho que eu já consegui mais ou menos umas 22 pessoas. Através aqui do meu salão, da loja, que eu consegui já. Por entender a importância dessa obra. Sim. Por isso vai se associar, né, Fran? Com certeza. Eu acho que é muito válido onde tem a palavra de Deus levar todo mundo, né? A nossa cidade é uma cidade muito abençoada. Nós temos a igreja, tem as capelas no interior, mas tem tantos lugares, né, que são afastados, e é uma forma de você estar levando Deus para dentro da casa de cada um de nós. Você vai se associar agora? A Adriana já é associada. Agora, Adriana, me responde. Você aconselha quem está em casa a se associar? Sim, aconselho, sim. Faz bem poder ajudar, né, que a gente sabe que eles fazem muita obra, tem a maternidade lá, a Mater Day, né? Então, tem eles, tem várias entidades que eles ajudam, né? Então, eu acho que vale a pena ajudar, sabe? Até eu fiz agora, pedi pro pessoal para ajudar mais ainda, porque eles estavam fazendo a campanha que precisava comprar câmera, a mesa de som, tudo, eu pedi mais ainda. Vem fazer parte dessa família, você também nos ajude a evangelizar, nos ajude a chegar ainda mais longe e a transformar vidas, como foi a vida da Adriana. Torne-se um associado agora mesmo. 0-operadora-41-3221-6060, tecle 1. Juntos, me confirme, Adriana, evangelizamos muito mais, não é? Sim, evangelizar é preciso. É preciso. Até a próxima. É preciso.